Beleza, pessoal? Então vamos fazer o seguinte agora. Vamos testar aqui o nosso app aqui no Android. Porque, na verdade, a gente finalizou a aula passada, né? A gente fez todo o processo de configuração, fez o deploy, mas não chegamos a testar. Então vamos lá, vamos recomeçar aqui. Vamos testar aqui o nosso app. Então ele vai abrir aqui o app, certo? Então vamos aguardar aqui, está abrindo aqui. E está pedindo aqui, opa, olha o que ele está dizendo ali, ó. Ative o Bluetooth para permitir que ele se conecte então, a acessórios. Então, está pedindo para a gente permitir o Bluetooth, ativar o Bluetooth. Ah, tá. Então, na verdade, ele não faz isso aqui automaticamente, né? Pessoal, isso aqui é importante, porque aqui, ó, se tu fizer esse cara, se você simplesmente der isso aqui, deu um ok. Mas se não for lá e ativar, você vai botar aqui um A, por exemplo. Botar aqui um A aqui também. Vou dar um ok. Veja o que vai acontecer. Ele não vai, como ele não ativou o Bluetooth, eu estou aqui com o meu iBeacon aqui do lado e ele não detectou esse iBeacon, certo? E então isso aqui, pessoal, é muito importante. Você tem que cuidar bastante, certo? Para que isso aqui funcione. Veja que nós temos aqui, aqui nós temos o servidor, né? Veja que eu vou dar um ok. Opa, veja que ele enviou para lá, ó, tá vendo? Ele enviou para lá, só que como o iBeacon não está funcionando, certo? Isso aqui é a Amazon, tá, pessoal? Isso aqui, ó, veja só, esse aqui então é o servidor que está lá na Amazon. Deixa eu rodar um pouquinho para baixo, ó, tô vendo que estou acessando ele remotamente. Aqui, ó. E tá N aqui porque ele não detectou esse iBeacon, tá certo? Então, deixa eu até, vou apagar ele aqui novamente, lá na Amazon, deixa eu minimizar aqui. O que eu vou fazer? Eu vou excluir esse cara aqui, tá? Eu vou excluir ele. Opa! Tirei ele daqui. Vamos configurar ele então aqui. Vejam bem aqui. Vejam que o Wi-Fi está conectado, né? Bluetooth, opa! Bluetooth está inativo. Então está aqui o nosso problema, né? Então vamos ativar o Bluetooth. Vejam, pessoal, que lá no Android ele fez essa ativação automática. Então aqui no teu iPhone você tem que ativar o Bluetooth, tá, pessoal? Você tem que ativar ele para que ele funcione, ok? Então vamos lá. Que mais? Veja que aqui o Bluetooth está ativo. Agora que ele está ativo, o Wi-Fi está ativo aqui também. Veja que os celulares não estão inativos, né? Os dados do celular. Mas como o Wi-Fi está ativo e estou conectado à internet, então eu vou conseguir, certo, fazer isso. Então vamos lá. Está abrindo aqui. Está aqui um A de novo aqui, só para... Veja só, pessoal. Opa, olha o que apareceu aqui. Veja que já apareceu aqui que você está na palestra do Neri, certo? Ou seja, já deu uma melhorada aqui. É bem significativa aqui, né, pessoal? Está na palestra do Neri, então tá perfeito. Então se a gente for lá aqui e ativar aqui, ó, opa, olha aqui, ó, que beleza, pessoal. Veja que funcionou perfeitamente, está enviando aqui os dados aqui, está dizendo que foi no evento. Veja que agora já é o meu iPhone, certo? Já é o meu iPhone. E claro que se você tentar modificar esse cara aqui, ó, tá aqui então Neri iPhone, só para vocês verem então que realmente é aqui do iPhone, certo? E-mail iPhone. Então, já vão ver então o que. Vamos vir aqui. Vamos atualizar aqui. Deixa eu ver aqui. Ó, veja que ele atualizou então aqui no servidor. Tá? Ou seja, o pessoal está funcionando aqui perfeitamente, tá ok? Vamos supor que esse acesso, até eu vou apagar novamente, tá? Vamos supor que esse acesso aqui foi feito via... Deixa eu voltar aqui. Vamos supor que esse acesso aqui... Na verdade, eu fiz a modificação e eu nem sei se vocês estavam vendo. Na verdade, eu modifiquei no celular e não sei se vocês estavam vendo a tela. Mas enfim, eu mudei aqui. Eu vou fazer o seguinte, pessoal. Eu vou excluir esse cara aqui, tá? Eu vou agora fazer o seguinte, eu vou tirar aqui, eu vou mudar as configurações aqui, certo? E a gente vai tirar aqui
do Wi-Fi. Veja que o meu Wi-Fi aqui no iPhone, eu vou tirar aqui. Então, dessa forma aqui eu não consigo enviar nada, né? Então, mas vamos configurar aqui o 3G aqui, certo? Ó, veja que já configurou o 3G aqui. Ah, vocês não estão vendo a tela? Putz. Deixa eu configurar a tela aqui de novo. Vocês não estão vendo a tela, né? Vamos lá, então, de novo. Deixa eu configurar aqui. É que, na verdade, o que aconteceu? E como eu tirei a tela, então vocês não conseguem enxergar, né? Como eu desativei o Wi-Fi, vocês não conseguem enxergar. Boca aberta. Então, vocês não conseguem enxergar porque eu desativei o Wi-Fi para nós trabalhar com o 3G, né? Mas vamos fazer o seguinte, deixa eu acessar aqui, então, agora, através da minha tela do celular. Através do Android aqui. Então, pessoal, vejam bem aqui. Vejo que lá em cima, ó, estou com o 3G ativo, ó, tá vendo lá? Somente o 3G está ativo. Ou seja, não estou mais com o Wi-Fi ativado. Ok? E vamos executar o nosso app aqui de novo. Nossa, aí que eu vejo quanto está. Os dedos. Chega, tá podre isso aqui. Olha só. Beleza, vamos botar aqui. Eu vou cadastrar aqui, eu vou botar aqui um A aqui. Botei um A aqui e um A aqui também. Certo? Aqui, ó. Vejo que eu botei esse A aqui. Deixa eu. Vou dar um pouquinho aqui. Meus fiaredos aqui. Você está na palestra do Neri. Ok. Vou agora já vir aqui. Ativar aqui. Ó, vejo que via 3G ele enviou os dados, configurando certinho, está tudo funcionando perfeitamente. Certo, pessoal? Que legal, hein? Muito, muito interessante mesmo, tá? Um abraço, até mais e tchau!